que tem um bicho batendo no pau. A gente conhece ele pelo pica-pau. Vou ver se eu encontro ele aqui dentro das folhas. Lá está ele ali, ó. Tá vendo aí? Isso é conhecido pelo pica-pau. Lá em cima na árvore, o casalzinho, ó. Encontrei. Fiquei muito bacana, ó. Verduras, 8 cigas grandes. Vocês estão matando formiga. Ela mata e conta, já vai com 32 formigas. Formiga de roça. Mais 8 segundos aí. Bacana aqui. Acredito que uma 8 cigas dessa tem mais de 100 anos. Clarinha. E participar do churrasco aqui.